30-15. Tá 30. Agora.
3, 2.
4 Yeah.
Você é rápido, você pega. Vamos jogar esse lado aqui? Dentro do mesmo site. Dentro do mesmo site. É o quê? Tem preço? Não, tá. Parei pro... Vamos lá, vamos fechar, vai. Buraco. 15-0.
30 a 15. Vamos lá. Faz isso aí. Isso aqui. Boa! Finalmente eu trouxe lá. 40 a 15. Yeah.